Bullet Draco, mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Vou trazer novidades aqui da 12ª temporada, beleza? Eles publicaram lá na página oficial do Facebook do jogo, tá? Que fira ali, um comunicado, né? Do que vai vir, as novidades que terá aí na 12ª temporada. Lançaram spoilers também, algumas imagens. Vou deixar aí para vocês poderem estar acompanhando. E vou ler, tá, a descrição que eles colocaram aqui nesta imagem que eles acabaram de publicar hoje, tá? Na quinta-feira, para quem não sabe, toda quinta-feira a Kefira lá solta aqui algum spoiler, algum teaser do que vai vir aí na próxima atualização, beleza? Então vou ler aqui para vocês o que eles escreveram, tá? Ó, e aí galera, ontem postamos uma cifra de emoji que continha informações sobre a próxima atualização. Acontece que a nossa comunidade tem vários gênios da criptologia e eles conseguiram decifrá-la. A resposta é trazer carga. Como já dissemos, isso está conectado com a mudança que estão esperando por nós na temporada 12. Mas como isso está conectado? Que carga é essa? Quem o entregará e aonde? Até agora existem mais perguntas do que respostas. Compartilhe suas sugestões nos comentários e fique ligado. É o seguinte, galera, como esse é um vídeo aqui de discussão que vai vir na próxima, na 12ª temporada, eu vou deixar esta pergunta em aberto para vocês. Eu quero ver o que vocês vão comentar, então comentem aí as teorias. Vou deixar a imagem aí, pra deixar o link também lá da página do Facebook, caso vocês queiram estar vendo essas imagens lá e tudo mais, e ver o que a galera tá comentando lá, deixando nos comentários, beleza? Deixa nos comentários que eu vou fazer um vídeo, tá, com comentários de vocês aí. Vou falar mostrando, ó, tal pessoa acha que vai ser, a teoria dela vai ser isso, beleza? Pra deixar aí bem, interagir bastante aí com vocês, beleza? E vamos ver o que vai vir, né, mano? Porque ainda faltam 2 semanas pra acabar essa temporada, né? Então eles vão até lá trazer mais informações pra gente, beleza? Então eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreva, marca as notificações pra você não perder nenhuma novidade. Se chegou no canal até aqui, né, através desse vídeo, né, mano, já dá um tapa no joinha aí também pra fortalecer. Conheça também nosso programa aí de membros do canal, beleza? Então, um grande abraço e fui!